Ok. É, mas então é... hoje é galinhada. Hoje é galinhada. Temperos, como de sempre, os mesmos da Alexandrina. É. Tomate, pimentão, cebola, cebolinha, cheiro verde. É. Pois tempero é. Baiano, esqueceu de comprar o colorau, pimenta do reino. É, você teve lá onde tinha colorau. É, mas que a cozinheira é você, eu sou a pessoa que segura a câmera e dá palpite. Ô, Chico. Então quem tem que lembrar é você, não sou eu. Ô, Chico. Eu acho que o próximo presente que a Alexandrina tem que pedir é um secretário pra organizar a cozinha dela, viu? Não, eu não quero secretário mais eu. Não? Não. Eu não gosto de ninguém fazer nada mais. Não, né? Não, eu gosto de eu fazer só. Vamos saber como... que a hora que as panelas tiver tudo preta na cabunda, toda preta. Eu tô fora. Eu Hã? Quero. Não precisa, né? De ninguém. Não precisa, acabou de falar. Não, eu não preciso. Não, bem. Não, ela acabou de falar que não quer ninguém. Você saiu aqui? Ela não gosta. Ah, ela não gosta de ninguém. Acabou de pensar eu aqui, agora você quer entrar? É. Não, mas olha. Você quer roubar a minha vez, né? Ô, Duda! Achei, ó. É porque o povo põe tudo aí. Não, eu entendo ela porque eu também não gosto. Não! Nossa, eu tô falando pra vocês que se eu fosse rica eu ia ter uma parte. Deus não deu. Não, e se fosse um clone igual alizinho Alexandrina, aí você queria, né? Com igual. Uma outra igual. É, é. Mas eu nunca nem gostei de trabalhar com duas empregadas. Sim. Porque eu achava que uma ia. Trombar ia com fazer, a outra, ia né? Ia trombar com a outra, não ia fazer igual. Ah, você tromba mesmo. E essa galinhada aí, é da Bahia ou é de São Paulo? É do seu Pedro que me ensinou a fazer. Ah, é do seu Pedro, então é caipira, é né? Caipira. De... Mas só que quando ele criava galinha, porque a galinha ele fazia com galinha daqui. Galinha de verdade. Galinha de verdade, essa não é. Gente... Sem hormônio, sem antibiótico. É. Criada com 6 meses de vida. Aham, é. Isso aí. Coentro. Coentro, olha que coentro cheiroso. Direto da minha horta. É, vai parar a chuva. Vai parar, não. A gente vai cozinhar lá embaixo. Vai parar. Vai acender o fogo já, Valdomiro? Sabe? Não, tô perguntando. Não, não ainda não. Ainda não, daqui a pouco. É 4 minutos. Ah, tá. Precisa de pessoa pra ajudar ela, mas pular. Ah, Valdomiro. Mas pra fogo você tá bom, né? Pra fogo precisa. Ô, Valdomiro, pelo menos pra acender o fogo. Pelo menos pro fogo. É que... Pra isso ela ainda precisa. Isso aí. Eu preciso do fogo aceso, Valdomiro. Pode deixar apagar, né? Não pode. Tem a pessoa deixar o fogo apagar e tá lascado. Ai, ai. Alexandrina, frango. Que parte do frango que é isso aí? Aqui tá tudo. Peito, todas coxa, partes. Pescoço, pescoço. Miúdo também, não? Tem miúdo aqui, só não tem o pé porque eu não gosto de pó. Ah, então tem fígado. Tem fígado. Sim, tudo. É, a moela. Moela, tudo. É. Mas o pé eu não gosto de pó, porque eu não gosto de pé de galinha. Eu fico, acho feio. Aqui cabeça também não tem. Cabeça também não tem, que eu também não gosto. Então cabeça e pé não. Não. As partes das pontas você não gosta. É, não. Pé e cabeça não é comigo. Sim, eu detesto ver cabeça de galinha no supermercado. E aí tem alguma coisa já que você colocou? Aqui tem não? Sal. Ah, você já botou sal com é, alho? É, já coloquei sal com alho aqui. É o seu tempero, na é, verdade, né? Eu vou pôr pimenta do reino, tempero baiano e açafrão. Sim, senhora. Tá tudo aqui, Chico. Ah, é, hoje já tá tudo aí então, já né? Já tá tudo aqui. Eu já vou até fechar aqui. Eu tô até estranhando que tá muito organizado. Tô falando pra você que eu tô organizada. Mas isso aí ficou no tempero desde ontem ou hoje? Não, eu coloquei hoje. Hoje, né? É. Ficar o quê? 1, 2 horas já dá? É, agora eu vou pôr os outros, a gente vai deixar mais um pouco no tempero. Tá bom. Entendeu? Vou pôr esse daqui, a cebola. Ô Alexandrina, esse negócio de você não refogar os temperos separado antes, você aprendeu com Dona Sinhá? Com Dona Sinhá, é. Não. Só refoga tempero antes pra pôr no macarrão. Ah, é? Quando a gente vai fazer macarrão, a gente refoga o tempero antes. Mas aqui, assim, não fica... Ela dizia que não ficava bom refogar antes, não. Porque, assim, eu tenho umas receitas que é gostoso quando queima no fundo.
E dá aquele saborzinho diferente, sei. Né? Não, mas aqui, ó, em vez de queimar só o tempero, queima você junto com a já queima junto com a carne. Tá bom. Entendeu? Esse aí é cebolinha. Cebolinha e coentro. E coentro. E coentro. Coentro, gente. Coentro do jardim da Alexandrina. Coentro. Muito coentro. Muito tomate. Tomate. Olha que organização, Chico. Você tá até se estranhando, né? É. Quem é essa pessoa que está cozinhando hoje? Acho que nem eu, não. Se não é você, quem? Acho que alguém encarnou em mim com essa organização. É, você acredita nisso? Ok, pimentão. Pimentão. Agora, pimenta do reino. Ó, pimenta do reino. Que é pra ela ficar um pouco ardidinha. Uhum. É isso aí, você botou pimenta pra criança, é quase nada. Né? Açafrão. Açafrão. Ó. E tempero baiano. Direto da Bahia. Esse é da Bahia mesmo. Sua filha trouxe. Esse daqui é da Bahia mesmo. É verdade, a minha filha trouxe esse. Agora molho de tomate. Ah, você vai botar um pouco de molho de tomate. Mas é o molho que eu fiz. Mas por quê? Porque o tomate tá meio branquicelo? É, porque o tomate tá meio branco. Tá fraquinho, né? Então, se a pessoa quiser, ela pode botar molho pronto. É, mas esse daqui eu fiz. A Alexandrina também sabe fazer molho de tomate. Quem quiser ver o molho, a gente vai botar o link aí agora. É. Olha. Ah, o vinagre. É, que você é o gosta vinagre. Do vinagre, né? Vinagre também, é bom. Um pouquinho. Precisa medir, não? Sim. Uma chuvinha de vinagre. Uma chuva de vinagre. Uma chuva de vinagre. Olha aí. E aí tá deixa descansar agora. Deixa descansando aqui. Viu como já mudou o cheiro? Sim, o vinagre. O vinagre. Eles que chamam o cheiro. Uh-huh. O cheiro do tempero, vinagre. Arde o nariz. É. Nossa, é muita galinha. Vai ter bastante galinha. Vai ter. Vai dar pra servir a rua inteira. Que? Então, você vai primeiro refogar isso aí, né? É. Até ficar bom. Bom. Assim, cozido. Não muito cozido. Porque depois que põe o arroz aqui dentro, ela vai cozinhar. Tá. Não pode ser muito cozido. Deixar amolecer pra depois pôr o arroz. Tá, mas porque senão vai ficar só no osso. O arroz vai cozinhar aí dentro. Vai cozinhar aqui dentro, é. Tá, então você não refoga ele à parte nem nada. Não, não precisa refogar o arroz. Dessa vez não. Não. Aí você joga o arroz aí quando estiver quase pronto e joga uma água quente. E joga água quente. É. Tampa e espera. E espera. Sim. Por isso que tem que cozinhar o frango um pouco primeiro. Sim. Olha. É, como é frango branco, não vai cozinhar muito, né? Não. Se fosse frango caipira, era mais tempo. É. Eu vou fritar ele bem com os temperos pra depois eu jogar água. Quero ver essa fritada aí que eu acho que é o segredo, viu? É. Vamos lá não. Vamos deixar aqui pouquinho. E o que nós vamos fazer agora enquanto deixa aí? Pode fazer a salada de fruta. Porque a salada põe na geladeira pra gelar. Então tá bom. Tá bom? Alexandrina, você trouxe mais tomate, cheiro verde? É, eu vou pôr em cima, depois que eu pôr o arroz. Ah, depois que você pôr o arroz, você põe pra enfeitar, então? É. Ah, beleza. Vai ficar bonito. Alexandrina, já ficou o frango uns 20 minutos aí. É. Tá quase bom? Tá quase bom. Agora eu já vou pôr o arroz pra ele... Ah, você já vai pôr o arroz? Já vou pôr o arroz, porque como a galinha não é galinha da terra, é galinha daqui de São José... No instante ela amolece. No instante ela amolece. Tá. É pra não correr o risco de espatifar. Porque não é boa quando espatifa a coisa assim. Então agora é o arroz. Agora eu já vou pôr o arroz. Tá
Mas você já pôs água aí dentro, Alexandrina? Não, aqui só a água da galinha. Água da galinha mesmo. Água da galinha mesmo. Mas eu vou ter. Depois que ele pegar o tempero aqui, se precisar, eu ponho mais um pouquinho. Ah, se precisar. Se precisar, eu ponho mais um pouquinho. Então essa água é só dos temperos. Só dos temperos e da galinha. Do tomate, da galinha. Tá, tá. Agora bom. Eu vou. Não, cara, não. Nossa, tem que vestir uma roupa preta nele. Cadê a tampa? Vou tampar agora. Cadê a tampa aí? Olha, vai cair. Pode tampar? Pode. Que eu vou cortar os temperos ali. Pra gente achar o arroz aí, como é que faz depois? Ô Chico, se você não achar o arroz, você arruma uma varinha de pescar e fica pescando o arroz aqui. Mas não se preocupe, se for falta de arroz, eu faço uma panela de arroz lá dentro e você come. Ah, tá bom, tá bom. Tá, entendeu, tá bom. Chico? Porque você sabe que magro tem que comer arroz, né? Ah, tá bom, mas arroz não engorda não. Não, mas aqui tem arroz. Legal. Não vai ficar preocupado que aqui você vai achar arroz. Olha aí como tá bonito, ó. Tá lindo. Tá vendo? Alexandrina, essa galinhada tá realmente diferente, viu? Por quê? Com escassez de arroz e abundância de temperos. De frango. Não, é de frango e de tempero. Esse é bonito, esse tomate, esse olha, pimentão. Aqui, ó. Que lindo. Olha como tá, ó. Tá bonito, viu? E tá cheiroso. Nossa, esse aqui tá bom, filho. Pena que eu não tô com tanta fome. Quem mandou você... Quem mandou comer torresmo? Quem mandou você comer torresmo? Foi o cheiro do torresmo que mandou eu comer. Não, não vou comer isso tudo, Jesus. Ah, tu tá parecendo o Chico? Não, mas... É que... Ah, tá aprendendo, só. Aprendendo, né? Olha, gente, a galinhada que a Alexandrina fez. Experimenta, Alexandrina. Experimenta, gente. Ó, vamos, vou experimentar por vocês. Tá uma delícia. Já sei o que ela vai falar. Tá uma delícia, gente. Acertei. Ó, vem, experimente. Sinta essa galinhada. Que tem a Duda do Rio de Janeiro aqui que veio comer mais eu. Ó, gente, como tá, nós somos chique. Galinha, tá vendo? Tá difícil. O Chico, tem certeza que você não vai, Chico? Claro que eu vou, mas eu tenho que filmar vocês comendo. Quando vai acordar? Você filma muito, não, senão. Ah, mas olha quanto tem, rapaz. A galinhada da Alexandrina. Pra mim, uma verdadeira surpresa, porque é tudo diferente do que eu imaginei. Mas ó, o cheiro tá maravilhoso. E o sabor, Alexandrina? 10! Nota 10! 10! Ó, essa aqui tá fazendo concorrência com a muqueca. Uh-huh. E mais um outro negócio aí. E o baião de dois. Uh-huh. Parabéns. Vai fazer que nem os caras de lá da coisa. 10! Não, esse aqui tem que dar mais de 10. Não! Mas, então... Gente, tá muito bom. Oh. Ô, Duda, eu não coloquei mais arroz, tá gostoso assim. Mas era assim que o velho fazia. Gente, tá maravilhoso esse negócio, muito gostoso. Essa galinhada foi seu Pedro que ensinou. Ó. Seu Pedro, onde você estiver, fique lá. A memória é você, Pablo. Fique lá. Fique lá, seu Pedro, onde você estiver, quietinho lá, continue lá quietinho. Não? Não tem o que venha falar, Alexandrina. Venha puxar o meu pé. Alexandrina, eu sempre esqueço de agradecer você. Aham. Uh-huh. Eu agradeço as pessoas do canal, né? Aham. Agradeço todo mundo, mas não agradeço você. Menos Alexandrina, obrigado. Por me dar a oportunidade de fazer esse trabalho maravilhoso. Obrigada. Não é verdade.
Eu sempre penso, gente, eu agradeço todo mundo, não agradeço a Alexandrina. Pois é, né? É, eu convido. Valeu, Alexandrina, obrigado. De nada, Chico. De nada, Chico. De nada, Chico. Lulu. Lulu, você não pode estar comendo urso. Deixa eu mostrar pra turma. Pessoal, olha que maravilha que nós comemos hoje, a galinhada da Alexandrina. Ah, a galinhada da galinha. Estava ótima. Uma das comidas mais gostosas que eu comi que a Alexandrina preparou. Ela tá entre as top 10. Não, top 3. Aparece aqui. O que mais? O que, que nós vamos falar? Eu tô com a cabeça tão devagar. Você comeu demais, Chico. Não, não comi demais. É que eu não sei mais o que falar. Você comeu muito torresmo. Parece que eu já falei tudo nos outros vídeos. Eu não sei o que falar mais. Então fale mais. Fala você. Fala. Você dá seus abraços aí. Fala com a sua turma. Eu não tenho mais. Você não tem abraço? Sim, Ana. Olha, eu não ia mandar. Ana, um abraço. Um abraço para Ana Padovani. Agora. Então, pessoal, essa galinhada eu achei uma comida muito legal porque ela rende, é barata e é fácil de fazer, né? Muito porque fácil. Você compra, você já pode até comprar os pedacinhos picados, não pode? É, mas eu gosto de picar. Você gosta de picar, né? Porque ela gosta de ter trabalho. Quando ela faz comida, ela tem bastante trabalho. Ai, pra botar toda a energia dela. Toda a energia ali. Toda energia boa, gente. Sim, claro, isso que eu falei. E, bom, então vocês usem os mesmos temperos que ela, porque eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu achei que ela tava botando pouco tempero, eu achei que tinha pouco arroz, mas no fim da história o negócio ficou perfeito. E com aqueles pimentões e aqueles cheiro verde e tomate que ela botou no fim, ó, não tem o que falar, aquele negócio tava perfeito. Obrigado, Chico. Parabéns. Hoje você acertou, Alexandre. Ô, Chico, tu deu acerto. Então tá bom, então eu posso dar meus abraços? Pode. Você não tem nenhum, né? Você já deu o seu? Eu dei ontem, eu mandei ontem pra dona Nadir, a dona... A turma dos mal acostumados. Um abraço, né? Pra dona Adelaide, de Campinas, né? Então, agora meus abraços. Marilena de Porto Velho, Rondônia. Um abraço. Um abraço, Marilena. Aparecida de Jaú. Um abraço. Ó, o nome é esse mesmo, gente. Ela falou pra falar esse nome. Cagona de Curitiba. Um abraço. Abraço. Sinto muito. Tá escrito com todas as letras. Antônio de Chapecó, Santa Catarina. Um abraço. Abraço. Andréia Paula de Uberlândia. Um abraço. Abraço. Rosângela Barbosa de São Gonçalo, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Ana Cristina de Cabo Frio. Um abraço. Abraço. Lourdes Fogaça de Martinópolis. Um abraço. Edileuza da Fazenda Montevidéu de Goiás. Abraço. Um abraço. A Raquel Castro da Espanha, que tem 8 anos, e pro pai dela, que é meu xará, Francisco Ruiz. Um abraço. A Silene Silva de São Luís do Maranhão. Um abraço. Francisco Menezes do Japão. Um abraço. Abraço. Diego Bacelar de Feira de Santana. Um abraço. Flaviano de João Pessoa, um abraço. Um abraço. E pra Regina de Osasco, a segunda vez, eu vou abrir uma exceção. Um abraço. Um abraço pra Regina de Osasco. E a Regina de São Luís. Regina de São Luís do Paraitinga. Um abraço pra Regina de São Luís do Paraitinga. E pro Geraldo, marido dela. E pro Geraldo, marido dela. Gente, obrigado pela energia que vocês dão pra nós. Não esqueço de dar uma olhada na página, na fanpage da Alexandrina no Facebook, Receitas da Alexandrina, e também no site www.receitasdaalexandrina.com.br, onde vocês vão encontrar todas as receitas escritinhas lá para vocês copiarem. E é isso aí. Quem quiser. Vai, você não vai mandar um abraço para ninguém? Não tem abraço? Manda para Milena e para Juliane. Milene? Milene e Juliane. Milene e Juliana. Um abraço pra vocês, Rio de Janeiro. Agora, mãe. Sua mãe? Sua filha? Juliane é minha filha. A Juliane, filha da Duda. Abraço. Um abraço pra Milene e Juliane. Um abraço pra vocês duas. E aquela outra que ligou, mãe? A Milene, ela mesma. Ah, tá. Ah, ela que tava falando. Um abraço pra vocês todos. Um final de semana maravilhoso. Cheio de paz e tranquilidade pra vocês. E pra nós também. Gente, quem quiser continuar contribuindo com a Casa Alexandrina, os dados vão estar no fim do vídeo. Ela não perdeu a esperança. Não, não vou perder. Se Deus quiser, eu vou ganhar. Isso aí. Tem que ter muita fé. Vem cá, Alexandrina.
Valdomiro, um abraço geral pra nós. Ei, gente, o Murilo tá dormindo. Mas ele tá dormindo, gente. Um abraço por ele, pra todo mundo. Obrigado, gente. Tchau. Ah, teve gente que pediu. Senta aqui, Valdomiro. Peraí. Por quê? Porque ela tá com saudade de você. Ah, um abraço pra Lu. Pra Lu? É, Lu, aquela. De Campinas. É a Lu de Campinas. Um abraço. Chico. O quê? Teve gente que pediu bis. Beijo de você, Valdomiro. Vitor, eu não gosto de você. Tu não gosta? Não, ela quer bomba, ele pediu. Dá um abraço. Beijo, dá um abraço, assim, sempre. Aí. Mas ele pode, né? Ele pode. Ele vai. Mas eu, não, é que eu não sou muito. Ela é tímida. Você é tímida, Alexandre? Eu sou. Fala a verdade, Alexandre. É, não tem gente que é dessa parte. É tímida. Não combina, né? Que é isso, né? Por que ela tem isso tudo? Porque eu sou brava. Acho que é melhor passar no médico, isso aí tem alguma porque coisa. Porque eu sou brava. É, da brava e tímida. É, você tem que acha. Boca suja e tímida. Não, mas eu sou não, tímida nessa parte de nessa botar melhor intimidade. Pode crer. É. Ah, mas ela tem razão, pô. O gato cantando, ele não gagueja. Ah, olha lá. Valdomiro, hein? Falou, gente. Obrigado. A moleque, ele...